Hoje eu tô aqui na Fiorenza Volkswagen para mostrar para vocês T-Cross Highline 2022, o modelo top de linha. E essa unidade aqui tá equipada com todos os opcionais possíveis. Meus amigos, valor dele hoje, vou até mostrar para vocês aqui, ó, R$168.000. Vamos começar pela frente? Essa versão já traz o conjunto óptico diferenciado, o LED que funciona como DRL fica nessa parte inferior do farol, que também funciona a luz de seta, traz dois projetores, acabamento interno todo escurecido com essa parte na cor prata. O conjunto óptico principal é todo em LED, tá pessoal? Ao contrário aqui do farol auxiliar de neblina, que a iluminação é halógena, traz essa moldura em cromado. Na parte de baixo a gente já nota aqui o sensor de estacionamento frontal e também o Park Assist. Acabamentos escurecidos nessa parte do para-choque, aqui inferiormente também, com esse detalhe escrito o nome do carro. E a grade, mais acabamentos em cromado, assim como no logo da marca. Essa versão já traz o ACC, olha só que frente bonita. Temos esses vincos marcantes no capô, principalmente nas laterais. As rodas também traz o acabamento em preto brilhante, com algumas partes na cor prata. O pneu é 205/55 e a roda aro 17, bem legal, hein? Temos aqui o badge da versão escrito Highline, retrovisor pintado na cor do veículo com o repetidor de seta em LED. Temos essas molduras nas caixas de rodas, esse acabamento escurecido também embaixo das portas, mais preto brilhante na coluna B, aqui na coluna C já é um preto fosco e temos mais cromados também nas janelas. O rack de teto funcional nesse acabamento em prata, o mesmo que tá lá na frente, anteninha estilo normal. E a roda traseira, sempre gosto de mostrar, temos aqui freio a disco também. Aqui atrás um desenho que lembra um pouco o Nivus, né? Principalmente se a gente analisar as lanternas, com essa faixa inteiriça aqui na cor preta, um destaque bacana nessa traseira. Logo da marca, temos aqui câmera de ré, nome do carro, motorização 250 TSI. A iluminação traz essa assinatura em LED, luz de seta, luz de ré. Aqui em cima, luz de freio integrada no aerofólio. Falando em aerofólio, acabamento escurecido, ele é bem pronunciado, invade bastante o vidro traseiro. E no para-choque temos os sensores de estacionamento, iluminação refletiva, mais acabamentos em cromado, aqui simulando uma saída de escape, né? Legal. E o corpo todo do para-choque no mesmo preto, presente aí em outras partes do carro. Vamos analisar aqui o porta-malas. Tem espaço bom, vou deixar a litragem aí certinha para vocês. Iluminação na lateral, tomadinha 12 volts, alguns ganchos também. Os bancos são bipartidos, como vocês podem notar. E o step, galera, é de rodagem temporária até 80 km por hora. Temos aqui o subwoofer assinado pela Beats, depois eu mostro para vocês lá na frente. Os tapetes de série e aqui o acabamento, ó, legal, macio ao toque. Na parte de cima, esse plástico cobrindo praticamente toda a extensão da tampa, com um buraquinho aqui que guarda o triângulo. E essas partes aqui pra gente colocar a mão para fazer o fechamento. Beleza? Vamos dar uma olhadinha agora no interior, que dessa versão é bem diferenciada. E como eu falei para vocês no início do vídeo, essa unidade aqui tá com todos os opcionais possíveis, então a gente vai ver tudo de completo. Olha só, essa parte de cima temos um acabamento em plástico, uma faixa aqui diferenciada em cinza, brilhante, bonita. A maçaneta imitando aço escovado, travamento das portas. Somente aqui que é em couro, né? Forração macia ao toque. Nessa lateral também plástico. Temos comandos dos vidros, rebatimento do retrovisor também elétrico. Saída de som normal, um bom porta-objetos com porta-garrafas. Soleira com assinatura da Beats. Temos ali as pedaleiras com estilo esportivo. E os bancos em couro, tá? Mas é um couro sintético, olha só, mostrando aqui desse lado. Costuras na cor branca, temos aqui a parte central perfurada. Banco bem bonito, tem abas pronunciadas. Os comandos de ajuste são manuais, tá? De altura e de profundidade. Vamos dar uma olhadinha agora aqui no volante.
Forração também couro, base achatada, detalhes em aço escovado, né, imitando aço escovado. Comandos de configurações do piloto automático de volume e aqui da multimídia e painel também, tá? A regulagem de altura e profundidade é manual, mostrando aí para vocês. Temos aqui os comandos de iluminação, já traz acendimento automático, haste de seta e aqui limpador dos para-brisas, lembrando que esse carro já traz sensor de chuva. E temos também aqui os pedal shifts, certo? Bom, painel digital, Active Info Display, mostrar para vocês. Diferencial bacana aí dos carros da marca. Galera, olha só, mostrar algumas funções. Através desse botão a gente consegue mudar o modo de visualização. Olha só que bacana. Já traz aí esse modo mais minimalista. E essas informações também na lateral que você pode alterar. E aqui no centro temos informações de áudio, telefone, configurações do carro, né, status do veículo, que dados de autonomia. Se a gente apertar e der OK, a gente consegue navegar dentro do menu e ele mostra mais informações. Olha só, dados de consumo, temos aqui autonomia, uma visão geral, dados de trip, temperatura de óleo, velocidade. Painel bem completo, já conhecido aí da linha Volkswagen. No canto temos temperatura e do outro lado o combustível. Mas o que eu gosto mesmo dos carros da Volks é essa central multimídia Volkswagen Play. Mostrar para vocês alguns detalhes. Tela inicial dividida na função de rádio, acesso rápido 1 e uma aba para a gente conectar o celular. Já mostra aqui, ó, Apple CarPlay e Android Auto. Colocando para o lado dados de viagem, estado de veículo, os modos de condução. Olha que legal. Temos o modo Eco, modo Normal, modo esportivo e o modo individual, que você pode personalizar alguns parâmetros, como vocês estão vendo aí, tá refletindo um pouco, né, mas acho que dá para ver. E também, ó, a gente pode alterar o painel, né, o Active Info Display. Temos aqui o modo padrão, perfil 1 e o perfil 2. Tanto o painel como essa multimídia são bem configuráveis. E temos aqui informações de off-road, ângulo de roda, altitude e temperatura do óleo. Assim como na versão top de linha do Taos, o T-Cross também traz esse esquema. Temos aqui aplicativos e a lojinha Volkswagen Play Apps, né, para você baixar aí mais apps de conectividade. Na lateral, botões da abertura do porta-malas, parque assist, desligar o sensor de estacionamento, aqui para a gente desligar o start-stop e configurações gerais, tanto do carro como da central multimídia. Olha só, a gente pode alterar a questão de luzes, de áudio, sistema, configurações de carro, a gente desliga aí o controle de estabilidade e tração, função de mídia, apps e notificações. E do outro lado, função dedicada ao telefone, função de música, que a gente liga e desliga e vai direto para central de aplicativos. Mais abaixo, duas saídas de ar. E onde ficava os botões que agora estão presentes na multimídia, aqui na lateral, né? Aqui agora só fica o botãozinho de alerta e os indicativos dos airbags. Ar-condicionado digital, porém de uma zona só. Temos aqui a função automática também. Mais abaixo, uma entradinha USB do tipo normal. E uma novidade, agora o T-Cross está vindo com o carregador por indução. O câmbio automático Tiptronic de 6 velocidades, acabamento interessante aqui, ó, nessa parte de cima, onde fica a iluminação que mostra a posição, né, as posições do câmbio. Mostrar para vocês a câmera traseira, olha só, bacana. Porém, nos carros da Volks, conforme a gente vira o volante, as linhas guia da câmera não acompanham o ângulo de viragem, certo? E traz também o modo manual, que a gente coloca para o lado e pode passar as marchas colocando para cima e para baixo, certo? Botão de ignição, start, stop, e aqui uma tomadinha 12 volts. Temos aqui porta-cartões, dois porta-copos com porta-objetos. Vou mostrar para vocês logo a chave, olha só. Padrão aí também de vários carros da marca e alavanca de freio de mão normalzinho. O apoio de braço, ele é na mesma forração dos bancos, com esse ligeiro espacinho aí na parte lá do fundo, né, que é forradinha. Não, não, é em plástico. Eu achei que era forradinha, mas é em plástico normal. Temos aqui o porta-luvas com espaço bom, com uma espécie de prateleira iluminado. O retrovisor é eletrocrômico, já temos também alguns sensores que ficam acoplados aqui nesta parte. Iluminação da cabine em LED. E aqui, pessoal, olha só.
temos nesta versão o teto solar que a gente abre por aqui e também aqui, tá? O esquema da redinha, bacana, ela é um toque, só a gente apertar uma vez que ela recolhe. Diferencial bacana aí do T-Cross, teto solar panorâmico. Espelho no parasol com iluminação em LED, deste lado a mesma coisa. O teto é escurecido, conforme vocês estão vendo, e T-Cross não traz nenhum PQP, tá? Isso aqui para todos os passageiros é assim. Questão de acabamento, tudo em plástico duro, porém aqui nessa parte frontal do painel é diferenciado, com essa coloração em cinza, essa faixa numa espécie de prata escovada, e aqui, ó, tudo em plástico duro, como a gente já sabe, beleza? Deixa eu desligar o carro aqui para a gente ver a parte de trás. Olha só, o acabamento, ele mantém o padrão lá da frente. Aqui também é em couro, macio ao toque. Temos a maçaneta imitando aço escovado, botãozinho do vidro, todos um toque. Saída de som normal, porta-objetos, porta-garrafas. Aqui a soleira não está presente e os bancos mantêm o esquema lá da frente. Forração em couro, costuras brancas, essa parte central é num couro perfurado. Apoio de cabeça para todo mundo, cinto de três pontos para todo mundo. O espaço eu gostei, fico tranquilo aqui, ó, tem 1,70m, realmente sobra bastante espaço, né, para a gente ficar aqui tranquilo, de boa, mexendo as pernas. Saídas de ar para o pessoal aqui de trás, com duas entradinhas USB, ponto positivo. O túnel central, ele é relativamente baixo, pode ser que atrapalhe só um pouquinho uma terceira pessoa aqui no centro. Falando em centro, não temos apoio de braço traseiro. E também não temos iluminação aqui atrás, tá, pessoal? Devidamente aí, pode ser que seja por causa do teto solar, né? E também não tem PQP, mas tem esse ganchinho aqui que serve aí para você pendurar alguma coisa. Detalhe do airbag de cortina, tá? Esse carro já traz 6 airbags, beleza? Vamos ver a motorização agora. Versão Highline vem equipado com motorização 1.4 TSI Turbo Flex, que rende 150 cavalos e 25 quilos de torque. Vou deixar para vocês todas as informações na descrição do vídeo. Questão de acabamento, temos aqui esta capa já conhecida dos motores TSI. Na parte de cima, manta acústica, só ficou faltando mesmo a haste, que não é pantográfica. Vamos dar uma olhadinha agora em consumo. Na cidade faz 7.7 no etanol, 11 na gasolina, na estrada 9.3, 13,2 km por litro na gasolina. Beleza? Mais informações, como falei, na descrição. Ao ligar o carro, o T-Cross fica exatamente dessa forma, com esses LEDs do conjunto óptico principal funcionando como DRL. Essa versão Highline tem esse diferencial, né? Ao invés do DRL ficar acoplado ali no farol de neblina. E vamos ver agora o conjunto óptico aceso por completo. Deixa eu ligar aqui o alerta também. E agora sim, muito legal. A luz de seta fica integrada nesse DRL. Bacana, poderia ser luz dinâmica, né? Mas, enfim, temos aqui neste projetor farol baixo e aqui no cantinho farol alto, que também é branquinho. Só mesmo aqui o farol de neblina, que é iluminação halógena. Beleza, pessoal? Na lateral, repetidor de seta em LED. E aqui atrás temos esta assinatura na luz de posição. Bonita essa disposição. Luz de seta bem pequenininha no cantinho. E aqui a iluminação de ré. Bacana do T-Cross que à noite essa parte aqui ela reflete. Fica aí bem diferenciada. A iluminação de placa é branquinha também, ponto positivo. E aí, gostaram? T-Cross Highline, versão completa. E essa unidade aqui equipada com todos os opcionais. Temos aí detector de fadiga, sensor de chuva, piloto automático adaptativo, assistente de partida em rampa. Se você quiser conhecer, dá um pulinho aqui na Fiorenza Volkswagen. Procura o vendedor Messias, ele vai te dar um atendimento bem legal. Valeu, um abraço.